Oi, meus amores! Tia Dai aqui e eu trouxe uma boneca LOL super fashion pra pintar com vocês, pessoal. Ela tá com um vestido bem lindo, um lação no cabelo e nós vamos pintar ela e ela vai ficar muito linda. Vamos lá pintar essa LOL fofinha com a Tia Dai? Pessoal, terminando de assistir aqui a nossa boneca LOL, corre lá no canal para vocês assistirem os outros desenhos, tá bom? E se você não é inscrito no canal ainda, clica aqui no botão de inscrever-se, tá bom? E não esquece, deixa o seu gostei, que é o joinha para cima. Eu espero que vocês tenham gostado. Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês e até o próximo vídeo. Tchau!